Um passo depois do outro, repetidas vezes. Essa é a teoria para se chegar em qualquer lugar. Mas teorias não são suficientes para vencer a maratona da vida. Na prática, nós estamos falando sobre algo maior do que medalhas ou quebras de recorde. Nós estamos falando sobre a sua chance de vitória ser de uma em 100 mil. Essas são as chances que pacientes aguardando um transplante de medula óssea enfrentam. E mesmo que a linha de chegada pareça estar tão distante, nossa rede de corredores vai ajudar essas pessoas a vencerem essa batalha. The Hardest Run surgiu para apoiar, divulgar e correr por essas vidas que precisam do engajamento tão praticado pelos atletas. Sejam eles iniciantes, amadores ou profissionais, o que precisamos é da vontade de salvar vidas. Entre para o The Hardest Run, corra e salve vidas.